Agora, nós vamos fazer a questão de número 3, que é uma questão adaptada, as frações podem ser representadas graficamente de diversas formas. Observe um exemplo de representação gráfica da fração 4 sétimo. Aí, pessoal, esse 4 sétimo aqui é a representação dessa divisão aqui de quadradinhos, onde nós temos quatro pintados do total de 7. Então, quatro partes representam o quatro e sete. Quantos quadradinhos tem aqui? Aí, vamos continuar. Considere as frações A, B e C referentes à mesma unidade representadas a seguir. Aí vem aqui, ó, é essa parte onde tem dois pintado no total de seis. Aí vem a letra B. Deixa eu mostrar para vocês. Aí vem aqui, ó, a B vem uma só pintada, tem total de quatro partes. Na letra C, tem três pintados, também no, no total de quatro partes. Aí, o que, que o exercício quer de nós? Escreva cada fração na forma irredutível e na forma decimal. Ou seja, é para vocês fazer o quê? Nessa primeira aqui, vocês vão primeiro representar a fração. A fração é a parte pintada sobre o todo. Então a parte pintada aqui é dois e o todo é um, dois, três, quatro, cinco, seis. Dois sexto. Isso aqui tá pedindo a fração, né? É, agora o que que eles querem que a gente faça? Quer que a gente faça a forma decimal? Mas antes eu vou simplificar aqui. Ó, dá para dividir tudo por dois? Não dá? Dois dividido por dois é um. E 6 dividido por 2 é 3, certo? Então, eu tenho um terço. Agora, para mim encontrar aqui, ó, a forma decimal, é só você dividir 1 um por 3. Aí, você vai numa folhinha de rascunho, eu vou fazer a, a conta aqui no cantinho, tá? 1 um dividido por 3, vai ficar assim, ó. Se aumenta um o 0 embaixo da chave, um 0 é uma vírgula. 10 dividido por 3, cabe 3. 3 vezes 3, 9. 9 subtraindo 10 menos 9, sobrou o resto 1. E você aumenta um zero, torna a dividir, 10 por 3, vai caber 3 de novo, 3 vezes 3, 9. E assim vai, vocês notem que sempre vai sobrar resto 1, e toda vida vai dar 3 aqui. Então, a resposta aqui é só você colocar 0,333, o tanto que você quiser, tá? Porque é infinito, né? Aí, tá respondida... Essa A, agora essa B. A gente tem uma parte pintada de uma, duas, três, quatro, de quatro. Como não dá para simplificar, a gente já vai dividir um por quatro. Aí, um por quatro, a divisão é assim: um por quatro. Se aumenta o um zero, acrescenta um zero e uma vírgula. 10 dividido por quatro vai caber dois. Dois vezes quatro, oito. Subtrai aqui dez menos oito, dois. Aumenta o 0, 20, 4, 5. 5 vezes 4, 20. Aí, não sobrou o resto. A resposta deu certinha aqui, 0,25. Aí, você vem aqui na frente, coloca 0,25. Agora, vamos fazer a assim. C. Tem uma, duas, três partes pintada de 4, não é? Agora, é só dividir 3 por 4. Dividindo 3 por 4, se a Aumenta um zero. Um zero é uma vírgula embaixo da chave. 30 dividido por 4 cabe 7. 7 vezes 4, 28. Agora a gente vai subtrair. Fica 10 menos 8, 2. 2 menos 2, 0. Aumenta um zero. Fica 20 dividido por 4, 5. 5 vezes 4, 20. Aí não sobrou nada. Então a resposta é essa aqui. 0,75. Gente, essas quantaiadas vocês fazem no um rascunho. Não faz essa bagunça que eu fiz aqui, não, Tá? Então a resposta é 0,75. Está prontinha a nossa número 3, tá vendo? Está prontinha, tá bom?